Para mim vai ser muito fácil, porque a Elzia é a grande mulher da minha vida. Eu falo isso até hoje e ainda me emociono quando eu falo dela, porque é a mulher da minha vida. Ela é muito fácil de lidar, tem um gênio, como todo mundo tem, mas a gente administra isso, é muito gostoso estar do lado dela. Vai ser muito fácil. Esse sonho nosso aconteceu assim. Eu sempre trabalhei como motorista de caminhão na minha vida. Fui abençoado, agraciado por Deus, onde eu consegui mais que um caminhão e vida que segue. Resolvi aí, há 2 anos atrás aproximadamente, vender tudo que eu tinha e cair para a estrada com o motorhome. Uma porque a Elzy também gosta muito de viajar. E nós dois conversando, chegamos à conclusão que iríamos fazer um motorhome. Para chegar até vocês, foi muito fácil, porque tudo que eu vi de filme na TV, de vídeos, não sei o quê, eu sempre deixei vocês por último, porque eu sabia que ia ser a primeira na minha vida. Visitei algumas fábricas, comecei em São Paulo e terminei aqui com vocês, passei aqui por várias fábricas no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, e vim para cá, foi aí que eu conheci o Gabriel pessoalmente, conversamos muito e tal. E eu saí daqui já com... Sabia o que eu queria na minha vida? Foi aí que nós pegamos o 8.5, que para mim é um... Eu não tenho nem palavra para dizer essa... o que é na minha vida esse motorhome, sabe? De tão bom e gostoso que tá, que eu tenho certeza que vai ser daqui para frente. Por quê? Eu, quando mais jovem, eu acampei bastante. Campei muito na minha vida, de barraca, campo selvagem, sempre selvagem, porque na época era, nem tinha muito camping, né? Foi muito gostoso. E a partir daí eu, conversando com a Elzy, vamos cair para a estrada, não sei o quê. Minha mulher me apoiou muito. Sou muito grato à minha mulher, porque ela me apoiou demais mesmo em tudo que eu sempre fui fazer na minha vida. E aí estamos aqui na Santo Inácio hoje, depois de 1 ano e acho que 4 meses... que eu sempre comentei com a Elzy, eu falei, Elzy do céu, será que esse pessoal vai entregar no prazo mesmo? Tá tão longe. Meu, se tem uma coisa que vocês são fiéis, é no tal do prazo. Se atrasou um dia, foi por minha culpa, não foi culpa de vocês. Eu que não pude vir exatamente no dia 2, então viemos no dia 3, né? Eu tô muito feliz, Júnior, muito feliz em fazer parte dessa família. Muito feliz mesmo em conhecer você pessoalmente, o Gabriel... A equipe toda aqui da Santo Inácio, eu sou muito grato a vocês. Eu vou levar com muito carinho isso eternamente na minha vida. Bom, primeiro vou me apresentar. Meu nome é Elzy Helena. E nós estivemos mesmo em Curitiba e aí ficou a expectativa aumentou. Você vê pessoalmente ali exposto... A gente ficou, mexe muito no emocional. Então, aumenta a expectativa, aumenta a ansiedade, né? O Heitor, pelo menos, assim, ele ficava contando os dias. Até então, a gente só trabalhou, agora a gente vai usufruir, né? Ele trabalhava na estrada, se eu quisesse estar com meu marido, eu tinha que estar com ele na estrada. Então, agora a gente vai estar na estrada, mas usufruindo de tudo isso, que é muito gostoso, né? É o tempo agora da colheita, né? Nós plantamos, agora vamos colher. Realmente, para a gente chegar até vocês, a gente deixou por último, que a gente sabia que aí não tem mais graça, né? Rodamos, passamos por muitos construtoras de motorhome e tal. Mas a gente é feliz de ter conhecido vocês e todas as expectativas foram superadas, assim, acima do que nós esperávamos. Todos vocês são excelentes, assim, a gente sente muito acolhido. As meninas todas, da parte administrativa, né, o Estevão, um amor de menino, vocês todos, né? Realmente vocês nos deixam, assim, muito à vontade. Então a gente quer agradecer muito por tudo, agradecer por esse momento, o momento da entrega, que foi emocionante. Vivenciar aquele momento assim. E na hora eu pensei assim, nossa, é como se fosse no nosso casamento. Sabe? Você se prepara e depois vem aquela emoção toda daquele momento e parece que passa muito rápido, que a gente queria mais tempo, assim, mas passa muito rápido.
E é uma emoção assim que só é vivenciada. Então, muito obrigada por tudo, a todos. A gente estende esse agradecimento a todos daqui, todos que nós tivemos contatos. O pessoal, os trabalhadores lá que fazem toda essa montagem, acho que começa por eles, porque se não fosse por eles, né, não teríamos uma casa tão linda assim, né? E a gente estende esse agradecimento a todos, pessoal, desde o pessoal que cuida da organização, da limpeza, os que constroem. Eu sempre gosto de começar pelos que fazem tudo isso e que fica às vezes em anonimato. Com o caminhão na estrada, você conhece muita gente, muito local, mas conhece assim, passou, ficou, não sabe se vai voltar um dia, entendeu? É uma vida muito solitária, sozinha, então por isso esse motivo, quando você para num posto, não sei o quê, já faz puxa uma conversa com um frentista, é uma vida totalmente diferente e solitária. Então quando você tem a chance de conversar com alguém que quer saber de alguma coisa, é muito gostoso, é muito gratificante, porque se tem uma pessoa que tem história para contar, é o tal do caminhoneiro. Muita coisa, muita coisa. E outra coisa, se existem pessoas solidárias, são os caminhoneiros. Pode ter certeza. Isso, eu com meu marido, nós passamos muitas vezes por isso. Acontece um acidente na estrada, quem para são os caminhoneiros, não para um carro particular. Eles não param. Agora, pode ter certeza que sempre para um caminhoneiro para socorrer. É verdade. Então, se existem um pessoal que é solidário com o ser humano que está na estrada, são os caminhoneiros, porque eles vivenciam isso dia a dia. E eu sou muito grata ao meu marido, que foi um belo caminhoneiro e sabe o que é uma estrada. Sabe como dirigir, se comportar numa estrada. Faça chuva, faça sol, você pode encostar do lado dele e dormir. Ah, é uma novidade muito grande para mim, assim. Essa expectativa, eu já estou ansioso para começar, sabe? Porém, de outra forma, hoje não tem horário, eu não tenho pressa. É uma mudança, assim, de 180 graus na minha vida. Isso, né? Me adaptar a tudo isso, vai ser tudo novo. Eu acredito que vai ser maravilhoso. Maravilhoso. A gente está muito acostumado com estrada, não só a trabalho, porque a gente sempre viajou muito. Toda a América do Sul a gente conhece, viajando de carro, ficando em hotéis. Brasil, além todo ele de Apoca e Chuí, trabalhando e não trabalhando, a gente conhece muitos lugares. Só que agora a gente não depende de hotel, de nada. Nossa casinha está ali e a gente vai usufruir dela e parar onde achar gostoso, ter o nosso quintal diferente todos os dias. E esse vai ser o lado bom, né? A gente só precisa se adaptar a isso. Que tem que ter agora, curtir, aproveitar. Meu primeiro sonho de realizar, assim, de viagem mais distante, nós vamos para o Maranhão. Lençóis Maranhenses. E daí, Maranhão, você já vai explorar tudo lá, né? Eu falei para ela que vai ser uma viagem bem rápida. De 100 a 150 dias, mais ou menos. É, uma coisinha rápida. Que nos tempos difíceis, né, a gente sempre foi muito ligado. Você imagina agora que é o momento de usufruir. E outra, a gente já está 60 lá para frente, né? Então, daqui para frente, normalmente, os casais já superaram muitas etapas. E está naquela união mais forte, entendeu? Para mim vai ser muito fácil, porque a Elzia é a grande mulher da minha vida. Eu falo isso até hoje e ainda me emociono quando eu falo dela, porque é a mulher da minha vida. Ela é muito fácil de lidar, tem um gênio, como todo mundo tem, mas a gente administra isso, é muito gostoso estar do lado dela. Vai ser muito fácil. Eu gostaria de compartilhar para quem tem esse desejo de não esperar o tanto que eu esperei. Eu poderia ter feito isso pelo menos há 10 anos atrás. Exatamente. E por conta de correr atrás disso, correr atrás daquilo, porque tem que ter uma vida melhor, uma vida assim, assado, e não precisa de muita coisa para ser feliz e para viver essa vida. Então, para quem deseja isso, corra o mais rápido possível.
De preferência numa Santo Inácio, porque... gente, vocês não têm noção do que é entrar num Santo Inácio. Aqui tem para todos os gostos e tamanho, né? Então, não é tão difícil assim, né? Corra atrás o mais rápido possível. Não espere, porque o tempo passa rápido. Então, as oportunidades, é que nem um trem, vem, passa, vai embora. Então, tem que aproveitar o mais rápido possível, assim, tendo oportunidade. Para mim, viver a vida, estar em comunhão constante com Deus, em gratidão constante com Deus, em harmonia constante com Deus, em primeiro lugar. Depois, tudo isso com meu marido, com a minha família. Isso é viver a vida. Viver a vida é essa constância, gratidão com Deus e principalmente saúde. A saúde na nossa vida tem que ser o primeiro lugar, porque sem ela você não faz nada. Você pode ter motorhome, você pode ter dinheiro, você pode ter o que você quiser, mas se você não tiver saúde, tudo ficou para trás. Obrigada. Obrigado eu, Júnior. Um grande abraço a você, a toda a equipe. Deus abençoe essa empresa, Deus abençoe a todos.